Tomamos o objetivo Foxtrot. Tomamos o objetivo Echo. Kit médico! Peguem esse kit médico! Obrigado. Objetivo Charlie. Kit médico!
objetivo Alpha. Esse objetivo continuará assim. Para os curativos! Kit médico! Nós estamos no controle de todos os objetivos. Esse objetivo é nosso. Kit médico, toma! Perdemos o objetivo Alpha. Kit médico! Pegue! Lança-chamas está disponível perto da sua localização. Pegue o kit médico. Toma! Kit médico para vocês! Nós estamos no controle de todos os objetivos. Esse terreno é nosso, mas não pare! Há um trem blindado do inimigo a caminho. Estamos perdendo o objetivo Alpha. Kit médico para vocês!
vocês! Objetivo Delta. Tomamos o objetivo Foxtrot. Kit médico!